Olá, seja muito bem-vindo ao maior canal de educação profissional do Brasil. Meu nome é Paulo Costa, sou fundador do Papo Curso. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre roupas que você pode utilizar numa entrevista de emprego. Eu vou dar para vocês aqui alguns looks que vocês podem observar e ir dessa forma para a entrevista. Tanto looks masculinos, como também vou passar aqui na tela do computador opções femininos, tá? Looks femininos. Então você vai poder aprender, independentemente se você é homem ou mulher, vai poder aprender muito com esse vídeo. Beleza? Roda a vinheta pra gente começar. Antes da gente iniciar aqui o nosso conteúdo, eu ir para a tela do meu computador e te mostrar detalhadamente qual roupa você deve utilizar na entrevista de emprego, sabemos que é muito importante você causar a primeira impressão positiva, e isso vai da sua vestimenta, né, de como você está vestido. Sabemos que isso é muito importante, por isso nós vamos preparar esse vídeo para você bem legal. Só que eu quero dar boas-vindas para você que é novo no canal. Se você está desempregado, quer conquistar o seu emprego, é novo aqui no canal, se inscreva, ative o sininho para você receber notificação. Todos os dias saem vídeos novos aqui, que vai fazer com que você conquiste seu emprego em até 4 meses. Se você seguir o que eu falo aqui, em até 4 meses você vai estar trabalhando. Pode escrever o que eu estou falando, beleza? Segue as dicas, faz, aplica realmente e você vai ter muito resultado. Lembrando que esse canal, galera, é um oferecimento do nosso site de cursos grátis, o papocursosonline.com.br. Nesse site de cursos aqui, ó, você pode fazer curso gratuitamente, você não vai pagar nada para poder fazer os cursos, baixar material, fazer a prova. A única taxa que o Papo Cursos cobra é a taxa de emissão de certificado. Se você quiser emitir no final, você vai pagar uma taxa de R$ 29,90. Para isso, tem que fazer a prova e passar na prova, certo? E eu vou te dar agora um cupom de desconto para você adquirir o seu primeiro certificado por apenas R$ 14,95. Anota aí o cupom de desconto, cupom primeira vez, e o seu certificado vai sair de R$ 29,90 para apenas R$ 14,95, ok? Recado dado, vamos para a tela do meu computador, onde nós vamos analisar aqui opções masculinas de looks e opções femininas. Para isso, o que foi que eu fiz? Invadi aqui o meu Instagram e o Instagram da minha esposa, para que a gente possa pegar alguns looks que a gente estava utilizando no dia a dia mesmo, e desse look aqui, com certeza você pode ir para a entrevista, certo? Então eu vou explicar para vocês, eu vou dar a opção mais básica, tanto para homem quanto para mulher, depois eu vou avançando um pouco nas opções melhores, porque você tem que entender sobre isso. Quando você vai para uma entrevista de emprego onde a função não exige que você trabalhe todo deformizado, né, tirado de blazer e tudo mais, você pode ir de forma mais básica. Uma vez teve uma entrevista para Energisa, né, que o pessoal que trabalha fazendo leitura nas casas e tudo mais, eletricista, essas coisas, e aí o cara foi de terno para a entrevista, né? Ele causou meio estranheza pelo fato de que ele foi para uma função que não exige estar trabalhando de terno, né, e gravata, e ele foi de terno e gravata. Então você tem que sempre prestar atenção à função que eu vou trabalhar lá, como que a empresa se veste, né, como é que os funcionários que trabalham naquela função se vestem. Então você vai o mais parecido possível, essa é a dica que eu te dou, beleza? Então eu vou mostrar aqui tanto masculino como feminino. A primeira opção mais básica é essa aqui, galera, ó. Vou dar o exemplo do homem, tá aqui, a opção mais básica, camisa básica, calça, certo? Sempre optar por calça neutra, sempre muito destaque, o preto cai muito bem, e aí um sapato social, no caso estou usando sapato social, mas eu poderia muito bem estar usando também um tênis aqui, poderia pegar esse tênis de Lucas e colocar aqui no meu pé, ficaria bom demais também. E claro, eu não iria com a camisa do Sucesso 360, porque é uma outra empresa. Eu não iria para entrevista de uma empresa usando a camisa, a farda de outra empresa, né? Também iria trocar a camisa. Então você pode ter uma camisa básica, sei lá, preta, branca, sem cores muito chamativas, sem ser muito chamativa a camisa. Se é seu estilo também, vai de roupa chamativa, porque é teu estilo, cara. Então se você tem estilo e gosta de usar frequentemente roupas desse estilo, a roupa fala muito, se comunica, certo? Mas é uma opção. No caso das mulheres, um look legal, é simples também. É esse aqui que a Cintia está utilizando. Sapato normal, calça jeans e camisa básica feminina. Também um relógio normal. E tipo, dá para ir para entrevista de emprego também com essa roupa que ela está utilizando, certo? Então é essa forma mais básica. Paulo, eu posso ir de bermuda para entrevista? Poder pode, mas não é aconselhável. A ideia é que você coloque calça, fechou? Então essa é a primeira opção, o look mais básico. A segunda opção seria o quê? Colocar uma camisa, né? Polo, porque fica um pouquinho mais bem vestido do que a camisa básica, tá vendo? Ela é mais alinhada. Então você pode utilizar uma camisa polo com a sua calça, sapato, e pode ir pra entrevista de boa. No caso das mulheres, uma segunda opção seria o quê? Uma camisa manga longa, né? Que pudesse ser utilizada com a calça. Então ela poderia usar com a calça uma camisa manga longa. Eu coloquei um exemplo aqui de roupa que ela tava utilizando, uma camisa que ela poderia utilizar para ir pra entrevista. Só colocar uma calça que combinasse aqui com um tamanquinho e tal, um salto pequeno, baixinho, e poderia ir de boa pra entrevista de emprego, certo?
certo? Mulheres, certo? Homens. Nossa outra opção seria para o homem também a camisa que pudesse cobrir, né, os braços, né, que é interessante. Que isso, quanto menos você mostra do corpo, passa um pouquinho mais de seriedade, não é verdade? Você poderia colocar uma camisa manga longa, né, uma blusa manga longa mesmo. E aí, ó, calça e sapato. Eu sempre gosto muito do preto, galera, porque não chama tanta atenção, é mais discreto. E você pega um sapato preto, uma calça preta e mete uma camisa, e a camisa destaca, né, em cima dos pretos. Também poderia ir dessa forma para entrevista de emprego sem problema nenhum. Isso aqui eu fui para um curso e do curso eu poderia ir para entrevista se estivesse lá de boa, tranquilo. Para as mulheres, uma outra opção seria um vestido, né? Seria um vestido, que tem mulheres que gostam de usar vestido, que pergunta: posso ir para entrevista de emprego com um vestido? Pode, desde que o vestido seja alinhado. Isso aqui foi uma roupa que a gente foi para um casamento, mas ela poderia sair daqui com uma bolsinha e tal e ir para entrevista de emprego sem problema nenhum. Estaria alinhada, composta. Ah, meu braço tá de fora, não tem problema, mas o vestido ele é alinhado, ele é quase no joelho dela, então não tem problema nenhum ir para entrevista de emprego se você utiliza um vestido desse tipo, tá bom? Outra opção para os homens seria o quê? Camisa social, calças. Essa calça ela não é o jean, né? É uma calça que é de tecido ela. Então calça, cinto e sapato da mesma cor, né? O cinto tem que ser da cor do sapato. E aí você vê que fica bem alinhado também, né? Você vê calça preta, camisa branca ou pode ser qualquer outra cor. Você tem outras opções aqui também, ó, mesmo estilo, ó, tá vendo? Calça preta, sapato, aqui eu tô com uma camisa por fora, uma camisa que fica alinhada, num tamanho bacaninha e fica por fora, beleza? Então não tem problema você colocar, usar cinto ou não usar cinto aqui, porque o cara não vai ver. Então também tem essa opção de utilizar para entrevista de emprego, já é um pouquinho mais formal. Você pode ver que os looks, eles vão sendo um pouco mais formais, né? De acordo com como eu vou colocando aqui, é outra opção, tá vendo? Que eu peguei para você perceber, só mudei aqui para esse daqui, ó, eu só mudei a camisa, tá vendo? Mas a calça e o estilo, e o sapato e o cinto é o mesmo. Outra opção também é você utilizar um estilo mais esportivo com sapatênis, né? Você pode colocar uma calça jeans, ó, camisa social e você pode colocar um sapatênis, certo? Nesse estilo que eu tô aqui, eu poderia ir para entrevista de emprego também, sem problema nenhum. O estilo que o Neto tá utilizando também aqui, ele também poderia ir para entrevista de emprego nesse estilo também, não teria problema, certo? Camisa, pode ver que a camisa dele ele não dobrou a camisa, por quê? Porque o estilo que ele tá aqui é um estilo mais social, então ele usa a camisa dessa forma. Para mim já não seria interessante colocar uma camisa dessa forma, tá vendo? Então por isso que eu dobrei, por quê? Porque o meu estilo tá mais despojado, que eu tô com jeans. No caso das mulheres, uma outra opção também para ficar mais composta seria o quê? Salto, calça e blazer, né? Camisa social e blazer por cima. Então também você pode utilizar essa opção. Você pode ver que ela tá aqui com um blazer preto, com a calça preta e a camisa dando destaque por dentro. E tá com um saltozinho aqui. Outra opção, né, que a mulherada também pode adotar é o blazer, calça preta, e nesse caso ela tá com a calça e a camisa dentro da mesma cor, que é preta, e ela tá com a diferença somente do blazer, né? O blazer é branco. E aí um sapatinho aqui bem arrumado. Então eu gostei mais desse estilo aqui do que desse aqui. Eu achei que aqui dá um mais agradável, né? Eu acho que destaca mais tanto o preto aqui como o branco. O branco no preto destaca bem melhor. Não que esse daqui não esteja legal, poderia ir também, mas esse aqui eu achei melhor. Uma outra opção, que seria a opção mais séria, né? Que eu poderia ir, por exemplo, vou pra entrevista de emprego num banco, pra trabalhar como gerente no banco. Aí, cara, ou então pra uma entrevista sobre algo, finanças, né? Uma coisa do tipo. Ou algo que eu soubesse que o cara trabalha naquela função, ele tem que ir na beca tremenda. Então eu ia dessa forma aqui pra entrevista, né? Ia com camisa, calça, sapato, blazer, certo? Aqui sempre lembre-se de que o sapato ele tem que estar na cor do cinto, né? E vice-versa, o cinto tem que estar na cor do sapato. Paulo, por que você colocou o cinto preto? Porque eu esqueci nesse dia, eu esqueci o cinto. A gente foi pra viagem, casamento de um amigo. A gente foi pra casa da mãe dela e lá a gente depois trocou. E eu tinha esquecido de colocar o cinto na bagagem. Foi esse o caso. Mas é isso, galera. São esses os looks que eu recomendo pra vocês utilizarem de entrevista de emprego. Aqui coisas que eu invadi meu Instagram e invadi o Instagram de Cintia, busquei alguns looks que a gente já utilizou no dia a dia, em alguns cursos que a gente foi e tudo mais. E aí, decidi passar pra vocês porque eu sei que vai ajudar muito vocês aqui a escolher uma forma de você se vestir pra entrevista de emprego, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Se você gostou do conteúdo do vídeo, não esquece de curtir o vídeo e fazer o seu comentário. É muito importante. Eu gosto de ler os comentários aqui pra entender se a gente tá no caminho certo ou não. Fechou? Aquele abraço e até o próximo vídeo.